Amiga, viver no interior é muito chato, mas tem uma coisa que eu vou te ensinar a fazer. Tá aí assim. Boa tarde, boa tarde. Moço! Eu queria saber essa fila pra quê, moço? Chegou, Mas rapaz, a gente pede uma informação, a pessoa nem quer dar. Povo mal educado, né? Mas que falta de educação. Não é mesmo, Mariana? Cuidado pra não cair, moça! Vé, Maria, o povo nervoso desse lugar. Eu aqui, tão doce, inocente. Você não falou querer emagrecer, Damião? Eu tô te ajudando. Damião, bora, Damião! Corre, Damião! Vamos, Damião, pra emagrecer, homem! Vamos, rapaz, corre, eu sei que você aguenta mais! Pois é, moço, muito obrigada. A igreja é aqui pertinho, viu? Muito obrigada pela carona. Deixa eu ver se não vem ninguém. Tchau, viu? Ei, moça, moça, ei! Ô, moça! Oxe, o que é isso? Você tá indo pra onde? Mas cadê onde devo satisfação? Moça, você tá indo pra onde, Não moça? sei, não sei. Moça! Sai daqui, sai! Não Você vou tá indo falar, pra não. onde, moça? Nada da sua Fala! conta, não vou falar, não vou Só falar. quero Sai saber, eu daqui. sou curiosa, Você moça. tá possuída, Porra, agora sua não vai cara é pra lugar possuída. nenhum! Damião! Damião, eu não parei ainda com você não, Damião. Vem cá! Olha pra ele. Oxi! Disse que luta Street Fight, é querido? Então, recebe esse golpe aqui, vagabundo! Rapaz, isso, gordinho resistente. Então tá, né? Golpe, cabeçada dos deuses! Ha! Oxi, que chute é esse? Oxi, volta aqui, não acabou ainda não, seu vagabundo. Você quer me chutar? Uma dama. Oxi! Empurra mais? É carnaval de Salvador? Com pagode pra você estar me empurrando, seu vagabundo? Vem aqui! Ele quase me matou. Moça, como está se sentindo? Eu nunca vi aquilo. Mas como aconteceu? Parecia, sabe o quê? Como foi que gerou isso? Parecia a possessão demoníaca, foi isso. Eu acho que ela tá. Então você acha que a cabra pode estar com algum demônio, alguma coisa assim É algum cão diferente? no couro. Com certeza é algum cão no couro. Pra onde você estava Eu indo? tava indo pra igreja, moça. Você Foi desistiu? tão forte que não lembro nem o caminho da igreja. Será que isso foi assim alguma lição pra Eu você? nunca mais tomo leite de cabra. É isso. Olha, moça, ela tá voltando. Você não quer conversar com ela pra ela pedir desculpa pessoalmente? Ai, meu Deus, ela tá voltando? Moço, o negócio é o seguinte, é pro seu bem. Eu tô aqui pra te ajudar. Você tem habilitação, moço? Você tem habilitação, você tá botando a vida dela em perigo também, moço. Moço, você tem habilitação, moço. Olha, moço, eu sou obrigado a isso. Pra você ter algum senso de noção. Já pensou, um acidente acontece? Mas, rapaz, você tá me filmando, seu Não, olha. vagabundo. Você tá me filmando, volta aqui. Vamos cansar Volta de aqui, bode. na cadeira de você aí. Lugar de humano é preso, volta da jaula. Volta aqui, vai. Volta aqui. Volta aqui, nada a ver com você ainda. Eu vou entrar e vou acabar com vocês, vocês vão ver. Moço, vai com calma, eu sou só uma cabra. Moço, Ariana, corre, Ariana. A casa caiu, corre, Ariana. Pois é isso que acontece quando você é um cidadão de bem. Tá? Pode viver uma vida pacífica, em paz. Ficam torturando a gente. Olha ali, ó. Todos eles são culpados. Todos eles são culpados. Não fui eu, não. Não fiz nada. Me solte, vá. Eu não mereço ser tratada dessa forma. Eu não mereço. Olha, eu vou deixar um aviso pra vocês. Eu vou voltar. Eu vou voltar. Eu vou voltar.